Olá pessoal, boa tarde. Hoje vamos falar das nossas cargas de RF, tá? Tem SMA, UHF, BNC, TNC, macho ou fêmea, ou até o UHF. Aqui é um kit, né, para calibração do Site Master, que tá aqui, ó. Aqui é o nosso Open, o nosso Short, e aqui outro kit, Open Short. E a carga de RF é a mesma que tá aqui. Nós temos uma ligada aqui, ó. Um wattímetro, né? E uma outra ligada aqui no Site Master. Aí setamos alguns markers aqui. Nós temos vídeos específicos para o Site Master, tá? Mas ligamos aqui, ó. Uma no Site Master aqui. Ele já está medindo o ROI aqui, ó. Setamos aqui, ó, 70 MHz, está dando 1,2. 150 MHz, 1,04, né? Aqui é 1,02, né? Agora aqui, ó, em 288 MHz, 1,07. E aqui, ó, em 590 MHz, 1,14 de VSWR ROI. Tá vendo que a curva tá varrendo, né, ó? Então a medida real aqui, tá? E agora nós ligamos um wattímetro, né, com a carga nossa aqui, que ela suporta 5 watts e pico de até 10 watts, tá? E temos cargas especiais também, que suporta até 17 watts aí. 10 watts de potência e 17 de pico, aliás, até 100 watts de pico, tá? A mesma carcaça aqui. Então já temos uma ligada aqui, ó, 50 ohms. Aqui é uma memória do wattímetro, né, o que tá aqui, ó. 439 MHz, 1,2 watts, e aqui o VSWR, ó, 1,01, tá? Agora eu vou trocar a banda aqui, ó, do rádio, né, ó. Ó, setei para 1,45 MHz. Então assim que eu apertar o PTT, ele vai medir aqui, ó, 1,45 MHz, e vamos medir o ROI e a potência. Eu vou dar pro PTT agora, hein. Ó, 1,45 MHz, 0,5, né? É 145 MHz e 500 aqui, 0,5. Tá lá, ó, 1,52 watts. O return loss, ó. Olha, o ROI, né? Tá dando 1,01 na frequência. E a transferência de sinal, ó, 0,99. Agora eu soltei o PTT. Já tá dando potência baixa aqui da bateria. Agora você tá pra frequência de 439, ó. Ó, 439 MHz redondo. Vamos ver aqui no frequencímetro, no wattímetro aqui com frequencímetro, né? Tá vendo, ó? Tá dando aqui, ó, 145. Assim que eu apertar o PTT, ó, apertei o PTT, já atualizou, ó, 1,2, 1,3 watts, 99% de transferência e 1,01 de ROI aqui, tá bom, ó? Soltei o PTT, ele retém a memória, né, ó? E o radinho do All-Band aqui. Então nossa carga aqui é destinada para calibração de HTs, calibração de Site Master, né? O radinho quer falar também aqui, ó. Bateria fraca aqui. E é isso daí, tá bom, pessoal? Somos uma empresa de engenharia com mais de 10 anos de mercado. Já estamos no nosso 11º ano, tá bom? Se você der preferência por uma empresa nacional, você acaba gerando empregos aqui no Brasil, tá bom? E é isso daí, ó. Gostou aí, ó? Inscreva-se no nosso canal, deixe seus likes aqui, né, ó, embaixo, e seus comentários. Low voltage. Será um prazer em poder ajudar, hein? Tem o radinho que aparece no vídeo aqui. Então, a carga de 50 ohms, nós vendemos cargas decimais, né, até 500 miliwatts, até 5 watts ou 10 watts. Tá bom? E é isso daí. Meu muito obrigado, hein? Estamos juntos aí. Valeu aí.
Valeu aí.